está echt recordar a noche para a tragédia in Orlando. En eigenlijk nog toen maar een decisão de aluna. Dus esse nós tem tiki tempo, pero está recordar, está actie die nós cuidamos. En para mim, sim, tudo vai bom. Hende a bini, hende a dar uma palavra de apoio, palavra de sustento, dan a share their feelings. Dus para mim, para nós de aqui, eu penso que é bonita noite, sim. Sala, dia que isso seja que sucede com o mês sensitivo ora em news aqui, como reaccionar para com a notícia aqui. Ok, por um instante, para mim, estava tão duro, choque passou, me wow, 49 gente, abaixo só tiro, senador e uma pessoa. É coisa, mesmo aquela maneira, sério, é coisa que está off the wega, não está bezig está assim. Depois, me reparar mais e mais por social media, quando está bezig está post coisas, me diz, ok, está verdade mesmo. É coisa, ela choque me terrivelmente, que me dá uma palavra como me senti em momento. A mim como uma pessoa que está straight, toch como uma pessoa, bota sentido, porque me porta a boa família e porta qualquer gente ser querido e boco também por aí. Assim, né? Lizzie, boa noite. U sustain uw woorden voor wat er gebeurd was bij Orlando. Ja, ik zag het op Facebook voorbij komen en op tv. En ik heb het geloof ik wel 5 of 6 keer moeten kijken, omdat ik dacht dat het een of ander ziek grapje was. En ja, het is eigenlijk, heb ik er geen woorden voor. Elk mens, elk human being heeft het recht om geliefd te worden, om van te houden en om van anderen te houden. En één moment dat je gezellig weggaat, een jongen die zijn moeder mailt en sms't en zegt dat hij in een toilet zich opgesloten heeft en dat hij waarschijnlijk wordt doodgeschoten en daarna dus ook wordt vermoord. Alleen omdat hij is wie hij is. Dat is, ja...